A reintegração de posse que pôs fim à ocupação Fazendinha Bela Vista na região norte da capital aconteceu na manhã desta terça-feira. A operação foi realizada pela Brigada Militar. Aproximadamente 300 casas foram destruídas. Muitas famílias não têm para onde ir. O desmanche das casas começou cedo. Cerca de 1.500 pessoas, entre elas 352 crianças, precisam deixar o terreno até o fim do dia de hoje. Simplesmente a brigada chegou, nós vamos reintegrar e vamos tirar. Aí eu sou o presidente da comunidade, fui lá e falei, ó, todo mundo vai sair pacificamente, não queremos problema com ninguém, a gente vai sair. Caminhões pagos pelo proprietário do terreno ajudam no transporte de móveis e eletrodomésticos. A ocupação é formada por famílias que vêm de vários locais de Porto Alegre. E até que tenham para onde ir outra vez, os pertences devem ficar em um depósito. Para garantir a segurança no local, mais de 200 brigadianos executaram a reintegração. O terreno, com cerca de 6 hectares, foi ocupado há um ano e meio. Dos 4 proprietários, 2 ainda residem no local. A função social é cumprida, está aprovada, com farta prova nos autos. Tiveram a chance de negociar, mas escutaram do proprietário. Nós não temos interesse em vender as terras. Em julho, no Sejusque, é o centro de conciliação, né? Morador do bairro, este empresário afirma que o convívio com a ocupação era pacífico. Ele teme, no entanto, que a partir de agora a área desocupada volte a ser uma rota de fuga para bandidos. Olhar as ocorrências dos meses para cá, o que tinha de gente sendo roubado e muita gente, às vezes o pessoal dali conseguia pegar o ladrão e devolver os seus pertences para o dono. Isso aí, ó, uma ocorrência que tu pede uma viatura para vir aí, ó, e demora 3 horas para vir. Segundo o processo expedido pela Justiça, a ação de reintegração de posse foi ajuizada em agosto de 2014. Em setembro do mesmo ano, moradores tentaram caçar a liminar, o que para a juíza responsável significa que os residentes da ocupação sabiam da ordem há mais de um ano. Mais recentemente, lideranças ligadas à Associação de Moradores tentaram negociar para que o despejo fosse cumprido apenas depois das festas de fim de ano, mas o pedido não foi acatado pela Justiça. Vou ir para a igreja, né, onde o pessoal vai me acolher para tentar conseguir um lugar para mim, onde morar. Eu tenho 6 filhos, né?